no bairro de Mangabeira, aqui na capital, que servia como laboratório para produzir drogas. E aí, durante essa ação da polícia, 4 pessoas foram presas. Veja. Uma quantidade em dinheiro, aproximadamente R$ 2.000 em espécie, né? E aqui o material que é utilizado justamente no refino da cocaína. Alguns pacotinhos aqui, né, que seriam refinados, ainda de pasta base, outros já prontos. E aí um pouquinho de skunk, mais um pouquinho. Aqui estão aqui os tabletes com a pasta base de cocaína, aproximadamente, juntando tudo aqui, vai dar mais ou menos 10 quilos, viu, ô Karine Tenório? Que vale muito dinheiro no mercado das drogas. E aqui, aproximadamente 1.800 comprimidos de Artane, comprimido que é usado, conhecido, Boa Noite Cinderela. E aí o pessoal tá aqui, 2 casais, 2 homens, 2 mulheres que não querem falar com a imprensa, e a gente, obviamente, respeita o direito deles de ficarem em silêncio. Mas, Sargento Amaro conversa conosco agora aqui, com os amigos do Tambor da Gente. Sargento Amaro, explica aí, nós temos balança de precisão, nós temos prensa, temos dinheiro, muita droga aqui. Quando a gente se deparou com um veículo de frente a uma residência, um veículo Prisma, que se encontrava um casal dentro desse veículo, e se encontrava um pouco dessa droga dentro do veículo, que eles informou que ia entregar nessa casa lá, numa residência de frente aonde ele se encontrava. Eu ia fazer a entrega. Ia fazer a entrega. Quando a gente chegou na residência, aí encontrou essa droga quase toda numa das residências, na residência que se encontrava outro casal. Aí foi quando o casal levou em outra casa, que se encontrava o laboratório, um mini laboratório, com duas prensas grandes, um colete balístico novo, e o restante dessa droga todinha. Muita droga, e a maioria aqui é cocaína. Provavelmente cocaína. Agora, porque a gente não pode confirmar, que vai passar por perícia, mas é um material análogo à cocaína e também skunk, né? É análogo à cocaína e skunk, mas provavelmente aqui cocaína e skunk aqui. Ô, Sargento Amaro, quer dizer que o material foi encontrado dentro dessa bolsa aqui, dessa mala, é isso? Parte desse material, é isso? Esse material se encontrava em todo canto dentro da casa, na residência, na sala, em todo canto nos cômodos da casa. Essa mala aqui foi para trazer esse material, que era muita coisa, aí não cabia, não tinha como, não tinha bolsa que cabesse isso aqui, isso tudo aqui. Aí foi preciso botar nessa mala aqui, que era muita coisa, que nem vocês estão vendo aqui. O pessoal detido tem algum histórico no submundo do crime? Já foram detidos? O que é que eles falaram para o senhor, né? Se já tem passagens? Qual a história contada para a autoridade policial? Não, eles não falam nada. Fala nada. Só falava em juízo. O material aqui agora será apresentado, entregue aí à autoridade policial aqui na Central de Flagrantes, não é isso? É, inclusive tem até 2 cadernos de anotações. De clientes? De clientes também deles. Obrigado, Sargento Amaro, parabéns aí a toda a equipe da Polícia Militar. Os acusados não querem falar, desejam permanecer em silêncio, como disse Sargento Amaro, vão falar em juízo, eles já estão constituindo advogados para fazer a defesa. Certamente, os acusados deverão ir à audiência de custódia na tarde desta terça-feira no Fórum Criminal aqui da capital paraibana. Obviamente que pela quantidade de drogas aqui, obviamente que o crime aqui é tráfico de drogas, associação criminosa, enfim, a autoridade policial que deverá fazer todo o procedimento para que eles possam serem apresentados em audiência de custódia. Ponto aí para a Polícia Militar, a inteligência da polícia, que depois de informações claras e objetivas, conseguiu dar este golpe no crime de tráfico de drogas aqui na capital paraibana. Da Central de Flagrantes, repórter Rubem Júnior. Vem, Edson, o bonitão, para a Rede Tambaú de Comunicação. Valeu, Rubens. Olha só, ação importante, viu? Não só pela quantidade de droga que foi apreendida aí, mas porque a gente sabe também que desse local ainda ia sair muito mais drogas, né? Então foi uma ação bem importante da Polícia Militar. Agora, olha só essa notícia. Um professor de Caratá...